Fala, galera, bom dia. Tô indo malhar agora na Corpo e Alma. Hoje eu vou malhar peito e bíceps. Escurecer um pouquinho agora. Malhar peito e bíceps, certo? Então quando eu vou mostrar um pouquinho do treino, tô indo pra lá agora. Quando chegar lá eu volto, beleza? Tô um pouquinho escuro aqui porque eu tô na sombra. Mas quando chegar lá eu volto pra fazer o treino. Beleza? Tô chegando agora lá, ó. Quando eu voltar a gente faz o treino, bora lá. So, aren't you glad to meet me? I think you should, I'd be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. I make a real good song out of you, time is ticking slow. Yes, overdue, aren't you glad to meet me? I think you should. Começar o treino, galera. Começar o treino. Vamos lá. You should. Oh, gonna tell you, babe. Oh, gonna tell you. Oh, gonna tell you. Aren't you glad to meet me? Oh, gonna tell you, babe. Oh, gonna tell you. Oh, gonna tell you. Oh, gonna tell you, babe. Oh, gonna tell you. Oh, gonna tell you. I mean, I really think you should. Como eu falei, eu vou terminar o treino agora de peito e de bíceps, certo? Eu estou chegando em casa aqui agora, eu vou editar o vídeo e postar para vocês, beleza? Então, você se inscrever no canal aqui embaixo, certo? Compartilhar com seus amigos e deixar o like, beleza? Tamo junto, galera. Até a próxima.